eles. Saiam do caminho. Eu ouvi um tiro. Vou entrar. Aguenta aí, cara. Eu já pedi ajuda. Ele foi pra lá. Ali. Se mandem daqui. Saiam. Põe as suas mãos onde eu possa ver. Agora! Cara, fique longe de mim. Solte a garota. Afastem-se daqui. Ou ela morre. Saiam da sala. Vão, agora! Saiam. Se você abaixar essa arma agora, ela não morre. Escuta, por que você não a deixa ir? E fica comigo. Se você abaixar essa arma agora, ela fica viva. Abaixe a maldita arma! Está bem. Está bem. Empurra para longe. Olha. Você viu isso, querida? Calma. O senhor policial é seu amigo. Você quer que eu morra. Todos querem que eu morra. Não, não, não. Ninguém quer que você morra. Agora solte a garota. Não. Ela é quem mais quer que eu morra. Não faça isso. Ouça. Ouça. Ninguém ainda foi morto. Podemos todos sair vivos dessa. Eles estão tentando me matar! Não! Eu estou cheio disso, seu miserável! Não! Para futuras negociações a respeito dos efetivos da Polônia e da Hungria e nas notícias locais. Desde menina refém de 8 anos foi morta. Autoridades locais e líderes comunitários estão animados com a atitude, pois parece que a forte onda de violência que tem assolado a cidade pode estar chegando ao fim. O porta-voz do departamento de polícia disse que eles estão aguardando para ver o andamento. Não. Vamos lá, cara. Não seja babaca. Eu não tô afim. O rapazinho tá aqui de lagar. Cai na boca. Saca essa, cara. Eu não engulo essa trégua com os Blades. Eu não sei o que o Cisco está pensando marcando essa reunião com esse maldito crioulo do Willy.
Mas só que eu não quero levar chumbo nessa parada por vocês não saber que droga fazer quando a coisa esquentar. Você fica aqui e dá 5 minutos. E daí vem pegar a gente, compreende? Saquei. Ei! Vê se responde como um homem, seu trouxa, otário. Eu entendi, Jesus. Você é o Jesus? E quem é você, otário? Cadê o Willy? Ou ele não pôde vir. Então ele quis que você se encontrasse comigo. Porcaria. Eu sabia que o Willy era um trouxinha qualquer. Ele precisa desse branquelo idiota para fazer o serviço por ele. E daí, se você é o garotinho de recados, qual é o recado dele, ô garotinho? O Willy acha que a luta entre os Lords e os Blades é um fator que contribui para quebrar o orgulho moral da vizinhança dele. Tudo o que ele pede aqui. Se tem uma chance de paz. Quem é você, afinal? Desce daí, trouxa. Agora. Deixa a festa começar. Vamos acabar com esse otário! Final perfeito para um dia glorioso. Trégua entre as gangues e manterá nossos amigos da polícia ocupados. Nós o perdemos. Vão achá-lo. Tenente, parece um massacre de gangues. Tinha dito que havia uma trégua. Trégua é uma ova. São os negros contra os latinos. É sempre a mesma coisa. Nunca vai acabar. Bom, já está na hora de acabar. E o senhor, o que vai fazer? Como eu? Nós chacoalharemos todos os membros de gangue dessa vizinhança. Não quero uma maldita guerra aqui. Você entendeu? Vamos fazer uma rede em volta da área. Eu não achei nada no bolso dele, não. E você? Assegure-se que não haverá retaliações. Olha, não vai resolver, tenente. É uma perda de tempo. Eu nasci nessa vizinhança. Um passo de cada vez. Hã? Me dê notícias. Lucinda, chegou cedo. Eu esperava você daqui uma hora. Ah, que engraçado, não tinha percebido. Você é uma péssima jogadora. O que será que temos aqui? Frango cozido, pão de milho e torta de maçã. Agora eu sei que estou encrencado. O que está tramando, Lucinda? Uma amiga minha tem um problema. O nome dela é Rebecca Sanchez. Eu achei que você podia ajudá-la. Que tipo de problema essa sua amiga tem? Problema com o carro. A única razão dela não ter vindo é porque ela está trabalhando numa clínica. Eu disse a ela que eu ia te pedir para encontrar com ela. E aqui está o seu nome e telefone. Ligue para ela.
E como seu almoço? Nunca vi uma coisa como essa. Eu acho ridículo. É, pra você ver. Mas é assim mesmo. Pois é. O que você pode fazer? Ei, tudo. Como é que vai essa parte deixar comigo? Eu não. Não se preocupa não, tá? Tchau. E aí, Joe? Tem que malhar muito, cara. É, tem mesmo. Eu não sirvo pra isso, não. Me conta. Nada. Ninguém sabe nada das ruas. O rapaz sumiu. Nós sabemos que ele não foi até a polícia. Ainda. Eu não quero que nada interfira no nosso plano. Eu quero o nome. Eu quero o endereço. E quero que a guerra comece. Clínica Médica Geral. Você tem que prometer se comportar direito. Pegue com a outra mão, porque com essa aí tá difícil. Uhum. Isso mesmo, pronto. Obrigada. De nada. Rebecca Sanchez? É, você é o Barrett? Uhum. Você tem alguma informação ou não? Bem, eu não sei o que dizer enquanto não examiná-lo. Estacionou ele perto daqui? Eu estacionei o quê por aqui? O seu carro. Mas eu nem tenho um carro. Bom, que tipo de informação está procurando? Eu quero saber sobre o sumiço do meu irmão. Olha, eu não sei do que você está falando. A Lucinda me disse que você tinha um problema com o seu carro. Olha, cara, eu falei com a Lucinda de manhã e ela me disse que conhecia um ex-tira que talvez pudesse me ajudar. Agora eu sei por que a torta de maçã. Olha, eu não sei nada a respeito do seu irmão e também não faço mais serviço de polícia. Me desculpe. Bem, tudo bem. Sabe, para dizer a verdade, eu não esperava muito de você de qualquer jeito. Bem, neste caso, boa sorte. Ei, Barrett, eu vou te contar um segredinho. Nem mesmo a polícia faz mais qualquer serviço da polícia. Acalma. Você está entre amigos. Quem são vocês? O que querem? Carlos, onde é que ele está? Eu mandei ele fazer uma coisa e ele não voltou mais. Ele é só um garoto. No que foi que você meteu ele? Quando ele voltar, manda ele me procurar. Hein? Vê se deixa ele em paz. Ele não quer fazer parte dos vossos. Tarde demais. Sabe? Eles estão tentando me matar! Não! Eu já estou cheio disso, seu miserável! Não! Ah! Ele foi eliminado. Vamos ver. Barrett, você está bem? Isolem a área. Afastem. Afastem. Ei, Jake, o que achou dos Dodgers? 6 de uma vez. É, parece que é a nossa vez, hein?
se mexe, cara, não se mexe! Eu disse pra não se mexer, eu estouro seus miolos! Vamos, é vamos, depressa! Onde é que tá a grana? Anda, Leandro! Tá a grana pra cá, cara! Não ouviu, não? Depressa, anda, depressa! Na placa! Não, por favor! Onde é que tá o dinheiro, hein? Onde está o dinheiro? Cara, depressa, depressa, homem! Me dá o dinheiro! Agora! Vamos! Vamos! Emílio, como é que você tem coragem de cobrar tão caro por... Abaixa esse imbecil! Ei, por que está tão nervoso? Tem mais suco de laranja por aqui. Ei, tudo bem, tudo bem. Calma. Você está bem? Estou assustado. É. Obrigado, hein? Obrigado. O que houve, meu? Qual é o problema, Cisco? Queria falar do que aconteceu ontem à noite. Emílias mentiu. É meu tio. Você agiu bem legal, cara. Tudo bem, o Emílio já me agradeceu ontem. Eu não quero nada de você, cara. Aliás, eu não acredito em solitários. Você salvou meu tio. E eu vim te agradecer. Só isso. Bom dia, meu chapa. Você tem um amigo que dirigiu um Ford preto ontem à noite? Ei, cara, eu não sei de nada, eu não ouvi nada. Você sabe o que eu disse, que você sabe. E eu digo que você tem um amigo que dirigiu um Ford preto. Eu te fiz uma pergunta. Eu te disse que não sei de nada, cara, eu não sei. Não! Chega! Deixe o Billy ir embora. Me dê um nome. E eu mando parar com isso. Se não, eles vão te soltar. Te dar um tempo para refrescar e te arrebentar de novo. E aí eles vão te soltar. Te dar um tempo para refrescar e te arrebentar de novo. Por favor, me ajude. Se você não quiser, daí... Não foi tão duro assim, foi? Agora me dá o endereço. Ah, não? Olha só. O endereço. Se vira! Oi? Senhor Barrett, eu não tenho mais ninguém. Preciso da sua ajuda para achar meu irmão. Eu já disse que não faço mais esse tipo de serviço. A Lucinda me disse que nos dois últimos anos, você tem ajudado a ela e as crianças. Senhor Barrett, eu estou com medo. Eu preciso de você, eu não tenho ninguém com quem contar. Tudo bem. Que idade ele tem? 15 anos. Há quanto tempo sumiu? Dois dias. Dois dias?
Bom, talvez ele esteja com a namorada, ou talvez ele tenha saído por aí com os amigos. Não, e... Carlos, ele não sairia assim sem me avisar. Nem mesmo a gangue dele sabe onde ele está. Ele tem uma gangue? Tem. Bom, desculpe, não posso estar. Oh, você é um belo herói, não é? Um justiceiro comum com um escudo brilhante. Não. Nunca foi isso. Agora me dê licença. Você tem problemas, Fernandes? Fica quieto, cara! Fica quieto! Eu te disse sem retaliações. Fica quieto! E você? E você? Aperta o cerco. Eu não quero deixar passar nenhuma pessoa. Você me entendeu? Hã? Ah, eu entendi. Vai, vamos! O que há, hein, Bolaue? Isso não faz sentido. Bom, pra mim faz muito sentido. Os malditos dos Lordes estão mastigando a gente e cuspindo, cara. Nós não vamos cair pra cima dos Lordes ainda. Isso é dar chance pro Revide, porque não temos provas. Bom, eu digo pra gente pegar o Cisco e o resto daqueles mexicanos laranjas e mandar balas nele. Não. Vê se esfria. Que história é essa de esfriar, hein? Aqueles cachorros nojentos estão se metendo no nosso negócio. A gente tem que apagar eles. Pode crer. É. É isso, cara. Vamos nessa. Só. É, é isso, vamos nessa. Aí. Ó, Willy. Nunca mais me diga o que devo fazer. Entendeu, malandro? Eles vão pagar, Billy. Olha o que fizeram com um dos nossos, cara. Olha pra ele. Desde que você começou a lidar com o lixo do Bola 8, nossos camaradinhas têm levado chumbo. Vamos parar com isso. Vamos chegar neles agora. Sabe o que eu digo? Vamos apagar eles já. Temos que espirrar esses malditos crioulos antes que mandem no nosso pedaço. Tudo bem. Eles pegaram pesado. Junto ao resto do nosso pessoal. Agora. Rebecca. Eu queria falar sobre ontem à noite na oficina. Que bom que você me ligou. Olha, eu não posso prometer nada, mas... podemos conversar. Onde estão seus pais? Morreram quando o Carlos tinha 5 anos. E eu 18, então sei o que eu queria. Nós só temos um ao outro. Você sempre viveu nesse bar? Sim. E quanto a você? Também. Toda a minha vida. Vê aquele campo ali? Meu pai costumava me levar lá todo domingo. Desde então, muitas coisas mudaram. Bom, aqui nessa vizinhança... Se você é um garoto e quer sobreviver, tem que se juntar a uma gangue. O Carlos costumava apanhar das gangues todo dia, na ida e na volta da escola. Queriam que se juntasse a eles e o chamavam de covarde. O único jeito dele poder ir para a escola foi entrar na gangue. Ele é dos Lordes Latinos da Zona Oeste? É. E ele ainda está frequentando a escola? Até isso acontecer. Ele nunca faltou nem um dia sequer. Ele é um bom estudante. Matemática, ciências.
Ele quer ser astrônomo. Ele só fala nisso. É como se a vida aqui fosse tão ruim que ele quer poder viver num outro planeta. É. Eu sei o que ele sente. Barrett. Hum? Eu preciso saber. Você acha que dá pra me ajudar? Bom, deixa eu ver o que eu descubro. Você trouxe alguma foto do Carlos? Trouxe. Aqui. Tudo bem. Você queria me ver? Carlos Sanches. Preciso encontrá-lo. Nós também, meu chão. Foi a irmã dele que pediu, não? Nós estamos seguindo ela. Se ela tiver sorte, eu vou saber dele antes que Deus. E por que tantos soldados? Há 3 meses, Bola Oide e eu sentamos para terminar com a guerra. Há 2 dias eu mandei 4 dos meus chapos para falar de negócios. E eles apareceram mortos. Na mesma noite, Carlos estava lá. E agora ele desapareceu. Hoje de manhã, nós achamos o Piuí com 15 balas na cara. Se o Bola Oide quer guerra, eu posso juntar 7.500 soldados em 1 hora. E a festa vai esquentar, Barrett. A senha vai se espalhar. E o bairro vai lotar de chapas num segundo. Você entendeu, Barrett? A vida de todos no pedaço não será mais a mesma. Essa cidade vai queimar. É o que você quer, Cisco? É o que eles estão querendo, cara. O que você vai fazer se souber que o Carlos fugiu? Isso não é da sua conta, cara. Conclusion. Forensics began as an inexact science, but has since used the cutting edge of biomedical technology to provide for the policeman in the field the greatest amount of information with the least amount of evidence. Então, ser legista é mesmo a melhor coisa que podemos fazer aqui. Senhoras e senhores, obrigado e um bom dia. E para concluir, a medicina legal se iniciou. Jake? Jake. Oi, Ray. Como vai você? Que bom te ver, meu amigo. É bom te ver. Como vai você? Para dizer a verdade, cansado e com tédio. E você? Como vai? Eu vou bem. Vou bem. Não sente falta de estar na ativa? Nem um pouquinho? Eu não sei. Eu não penso muito nisso. E aí? Por que está aqui? Preciso ver um relatório policial. Aquele do tiroteio de gangues da outra noite, na esquina da Rua 7. Sabe, se eu não te conhecesse bem, eu ia achar que está fazendo uma investigação particular. Vamos ver o que o computador nos diz. Vamos ver. Vamos lá. Temos um jovem negro morto, 4 jovens hispânicos mortos. A balística confirma uma das armas dos hispânicos como sendo a que matou o jovem negro. Cápsulas de balas por todo o local. Jake, é só mais um dia quente em Los Angeles. Agora, isso é estranho. De acordo com o relatório, um grupo das cápsulas de balas tinha depósitos de óleo onde haviam tocado nelas. Checaram as impressões digitais? Bem, é isso aí. Havia óleo, mas nada de impressões digitais. Eu não entendo. Alguém já investigou isso?
Aparentemente, não. Qual é a assinatura no relatório? Aqui diz Tenente Bill Crowley. Não acha que o departamento está envolvido? Não sei. Veja o que mais você pode descobrir para mim, tá bom? Por favor. Tá bem. Com um pouco de sorte, não vamos encontrar nenhum João Ninguém no morgue que bata com a descrição do rapaz. Me dá uma ligada depois, tá bom? Certo, eu dou. Ei, obrigado. É isso aí, Jake. Essa vai ser uma noite muito interessante. Ô, Barrett! O que você estava fazendo com aqueles desgraçados dos Lords, hein? Você tem 5 minutos para me contar, cara. Vamos lá, desgraçado. Vamos! Eu vou cortar a tua alma. Não, cara. Nem ao menos pense nisso. Você é o Bola 8? Certo. Você é o Barry. Que anda com o pessoalzinho da área. Você resolveu me pegar. Por quê? Ele tá andando com os Lords, cara. Um estira tem que saber que não deve se meter com negócio de gangues. Eu não estou interessado nos negócios da gangue. O Cisco está disposto a ir à luta. Porque na outra noite você pediu uma reunião e 4 dos caras dele foram mortos. E aí, o que houve? Eu não fiz nada. Eu perdi um ontem à noite e outro essa manhã, então as reuniões acabaram. Alguma coisa não bate aqui. Eles perderam 4 e você perdeu 2. E nenhum de vocês se responsabiliza por isso. Vai levar um tempo para descobrir o que é que é. Tempo? Tempo é coisa que não temos. Começou. E vamos à festa. Olha, você me dá 2 dias. Eu acho que consigo também com o Cisco. Eu acho que não. Você queria uma trégua. Ninguém vai ganhar com uma guerra, Bola 8. Vamos ver. Como é que eu estava, hein? Que passou? Você tá ótimo, cara. Depressa, só vamos pegar as automáticas. Ora, o que é que temos aqui? Bom, vamos logo. Ah, senta aí, cara. Ah, legal. Quentinho, senta. Vamos carregar. Frank, temos 2 mendigos na área. Entendido. Ei, que é isso? Não se metam com os Lords Latinos da Zona Oeste. Aqui está. Você vai se arrepender, hein? Me põe no chão. Qual é, cara? Qual é a sua? O que você está querendo, hein? Qual é? Camarada, você não sabe com quem você se meteu. Meu irmão Willy vai arrebentar com esse seu barato, tá sabendo? É isso mesmo que eu quero. Isso é música, cara. Olha só, saca só essa melodia, meu irmão. Isso aqui é música legal. Olha só. Quem é? O Willy, por favor. Willy. O que é? Ahorita matamos a tu hermano. Tinha que ouvir ele gritar. Ei, Willy, apagamos o teu irmão. Ele gritava, não, não, por favor, não. Como um mariquinha. Por que você deixou a polícia, Bert? Eu tinha essa oficina que era do meu pai. Consertar os carros com ele foi um dos melhores tempos da minha vida.
Não saiu da polícia para consertar carros. Faz uns 3 anos, aconteceu um incidente. Um maníaco pegou uma refém de 8 anos, então... Quando eu baixei a minha arma, o filho da mãe a matou. Daí, quando eu saí do hospital, eu deixei a polícia e voltei para casa. Toda a minha vida, eu vivi com medo nessas ruas. Medo por mim, pelo Carlos. Isso não é vida. Na opinião do presidente, com os índices econômicos em alta, mesmo que hajam dificuldades por vir, o prognóstico para o país é muito bom. No noticiário local, parece que a trégua entre as gangues acabou definitivamente. 2 homens foram mortos ontem à noite quando um depósito de armas do centro de Los Angeles foi furtado. Um dos homens encontrado morto na cena do crime pertencia à gangue do South Central Blades. E de acordo com testemunhas, o assalto e os homicídios foram cometidos pela gangue rival Westside Lady Clubs. E agora, a investigação é o Itamar. Essa é a sua ideia de trégua. Eu disse que o pessoal do Bola 8 não era de confiança. Você não vai ficar feliz até ter uma maldita guerra, não é? Do que você está falando? Eles acabam de atacar a gente. Você entrou num depósito de armas ontem à noite e matou um Blade. Por quê? Do que você está falando? Eu te dei 2 dias e não mexi mais com aqueles malditos Blades. Eles tinham testemunhas, Cisco. Pela última vez, trouxa, eu juro pela minha mãe. Eu não sei de que troca você está falando. E quanto antes esses porcos voltarem para o pedaço deles, melhor. Desgraçado, vai aprender a me respeitar, cara. Uma arma não vai te dar o respeito, Willy. Ah, não me diga, cara. Aqueles filhos da mãe mataram meu irmão. E agora eles vão pagar. Os Lords não mataram o seu irmão. Você não me segura, cara. O Bola 8 não me segura. Os tiras não me seguram. Como é que você vai me segurar, hein? Me escute. Você vai começar uma guerra sem motivo. Alguém está aprontando com vocês e com os Lords. Foi outra pessoa que matou seu irmão. Eu preciso encontrar o Bola 8 e quero isso agora. Depende de você. Me dê um motivo para te respeitar, cara. Vai estar pronto para essa noite. Faltam umas mangueiras e um para-choque. Vai estar pronto. Nós ainda não conseguimos nada com o tal Sanches. Todo mundo está batendo. Eu quero as provas em dobro nas ruas. Quero que revistem todas as escolas e cantos. Quero cada pedaço virado e portas arrombadas. Eu quero Carlos Sanches. Nós ainda temos um problema. Problema? Um cara chamado Barrett. O Willie ia ter que acertar o Cisco. E o Barrett se meteu e não deixou. O que dizem é que esse Barrett é um estira. Jake Barrett. Isso. Você o conhece? Já ouvi falar. Se formou em Stanford como o melhor da turma. Ele é um tira altamente condecorado. Até ganhou um prêmio por méritos no mesmo ano que eu ganhei.
Agora ele está fora de ação. Uma criança foi morta e ele se sentiu culpado e deixou a polícia. Agora ele está desperdiçando a vida fazendo caridade para crianças na rua. Mas ele é uma parte com a qual eu não contava. Quem? Lavinia. Cuidem dele. Façam parecer que foi uma gangue. Alô? Oi, sou eu. Eu estava pensando numa coisa que você me pediu. Uma coisa a respeito do Carlos e... Eu não sei se isso quer dizer muita coisa, mas... Uma coisa que o Carlos sempre dizia pra mim é... Estar em paz. Ele encontrava paz nas estrelas. Ele estava sempre olhando pro céu. Nós vamos achá-lo, Rebecca. Eu só queria poder fazer alguma coisa a mais. Eu te ligo mais tarde, tudo bem? Que surpresa agradável. Tem um outro no banco de trás. Lembra daquelas cápsulas de bala? Sim. Olha, sem impressões digitais? Tá. Aqui está a razão. Olha isso. Eles usaram ácido para removê-los. Esse cara pinta o cabelo e está usando lentes de contato. Eles tiveram um baita trabalho para esconder as identidades. Eles tentaram me matar hoje à noite. Eles são profissionais. Quero saber quem eles são, Ray. Esse cara fez uma cirurgia séria. É um começo. Bom, é melhor manter isso só entre eu e você, entendeu? Eu estou nessa, com você. Certo. O que quer que eu faça? Você está bem? Claro. Eu preciso encontrar o Carlos Sanches. Ele é a peça que falta. Quantos guardas na seção? C e D. Na C, só um e nós eliminamos. Tem mais um outro cara na manutenção, uns 9 metros do elevador de carga. Vai ser na hora de fechar. Ele não vai estar muito atento e nós eliminamos. Vamos seguir pela rampa 11, 24 metros, até chegarmos ao setor D. Lá só encontraremos 3 guardas. Nós eliminamos. É isso. Mais um serviço desse e aposentamos. Você acha que trabalhar na polícia foi divertido, é? É, nós ficamos 5 anos na prisão. Mal posso esperar para ver a cidade em cinzas. Acreditem, o crescendo chegará em breve para nós. Isso vai queimar, e vai queimar legal. King e Lovinger ainda não voltaram. O corpo do Barrett já foi encontrado. Nada no radar. Parece que o Barrett sumiu de vista. Parece que o Barrett voltou à ativa. Quem sabe ele teve sorte. Eu não acredito em sorte. Vamos cuidar do Barrett de outro modo. Qual é? Acabei de falar com Barrett. Tentaram matar ele ontem. Ele quer se encontrar comigo agora. Onde?
Spankers. Droga, cara. Nosso pedaço. Tem certeza disso, é? Ele vai. O Barrett é louco, mas não é burro. Além do que, ele pode fazer alguma coisa pra gente ganhar tempo. Me esperem. Estamos avançando. Lembre-se que uma vez dentro do cofre, vocês terão 2 minutos e meio. E se estiver fechado? Se o cofre estiver fechado, entramos em 4 minutos. É demais. Faça com que esteja aberto. O bola 8 já está no palco. $1.000 como Barrett vira pó antes do sol se pôr. As escutas estão ligadas. Aqui é do concerto de Carlos Barrett. Se você deixar o seu nome e telefone, eu ligo depois. Ei, Jake? Jake, você está aí? É o Ray? Droga. Olha, eu identifiquei uns nossos amigos. Me liga assim que puder, ok? Ray, sou eu, certo? O que você achou? Acredita nisso? O cara tinha uma válvula mitral de plástico. É francesa. Só tem 2 locais no país onde pode consegui-la. Mas eu consegui identificá-lo pelo tipo sanguíneo e raio-x. Tudo bem, onde nos encontramos? Me encontra no beco da 8 com a Atlantic. Mas uma coisa, seu palpite estava certo. O quê? Mentiras? Eu explico tudo depois. Ele nunca vai ver o Barrett. Certo, Ray. Eu peguei. Vamos cair fora,
aí, manda, chato, vambora, vambora, vambora! Vai por trás! Bro? É o Jake Barrett. Jake, por onde você andou? Faz um tempão, hein? Que diabos está havendo, Crow? Bom, teve um homicídio. O identificaram como assassino. Quem foi assassinado? Um membro de gangue chamado Bola 8. Por que não nos encontramos? E falamos a respeito disso. E vemos o que é que está havendo, hein? Lamento, mas não estou para conversas no momento, Crow. Jake, isso é sério. É, eu sei. E não se incomode me rastrear. Jake. Jake. Achei. Conseguimos. Pegue-no. Sim. Nada com o Carlos, mas achamos a sua irmã. Ah, bom. Agora só me dá o endereço. Delaney 1824. Nós vamos pegá-la. Bom, não. Eu cuido disso pessoalmente. Sim. O senhor viu esse rapaz por aqui? Tudo bem, eu sou Tira. Sim, eu sei onde ele está. Senhorita Sanchez? Sim. Eu sou o oficial Green, preciso falar com a senhorita. Falar sobre o quê? É sobre Jake Perry. Nós costumávamos trabalhar juntos não muito longe daqui. Eu preciso falar com ele. Por que não tenta o auxílio à lista? É, o Jake me contou de você. Ele disse que você é alguém confiável. A polícia está procurando pelo Jake. Estão com essa ideia maluca de que ele está envolvido na morte de um membro de uma gangue. Ele está encrencado. E eu tenho que avisá-lo. Qual o número da sua insígnia, oficial Green? 3562. Ei, calma, menina. Calma. Vai devagar. Obrigada. Eu tenho dois filhos. O Jake adora criança. Disseram que a causa do homicídio foi o Jake estar procurando um rapaz desaparecido. O seu irmão. Eu sinto muito incomodá-lo. Oficial Green. Ele me ligou de manhã. Foi até o Parque Gwirt. Joana! Cadê a Rebeca? Carlos, meu nome é Jake Barrett. Eu sou amigo da sua irmã. Eu estou aqui para ajudar você.
vim aqui para te fazer mal. Olha, eu vou tirar a minha arma. Tudo bem? Você não conhece a minha irmã? Conheço, sim. Você não conhece a minha irmã? Assim é que eu soube onde você estava. Estar em paz. Sei que alguma coisa terrível aconteceu aquela noite. Mas eu vou cuidar disso. Você não tem mais do que ter medo, Carlos. Eu estou cansado. Eu não quero mais ter que fugir. Nenhum de nós. Seu guarda? De novo, não. Estou com medo, cara. Ele estava matando todo mundo. Não sabia o que fazer. Acha que pode identificá-lo? Nunca vou esquecer aquele rosto, cara. O jeito dele olhar. Ele quis me matar. O problema é que eu não posso voltar. Vê, eu não fiz nada. Eu não ajudei meu pessoal. Eu fugi. Eles vão me matar. Não se souberem a verdade, Carlos. Você não poderia ter feito nada, então... Temos algo em comum. Eu já passei por isso antes. Nós não vamos ter mais que fugir. Tem uma cabana aqui. Vamos olhar. Você costuma ouvir carros por aqui? Não, nunca. Os tiras só passam aqui à noite para dar uma checada. Eu quero que aguente firme. Vou tirar você daqui. Por aqui. Vamos. Já vemos o alvo. Estamos na caça. Vamos. Mas como assim ela sumiu? Não sei, eu achei que era a polícia. Mas quando eu falei com eles, eles não sabiam de nada. Daí, recebi uma ligação de alguém que disse que quer que você leve o Carlos. Lá na estação de trem, às 9 horas, sozinho.
E eles vão fazer um trato. O que você vai fazer, querido? O que for preciso. John Kane, o cara de coração de plástico. Trabalhou na polícia de Los Angeles em 78, condenado por brutalidade e corrupção. Cumpriu 5 anos com mais 7 outros oficiais. Charles Lovinger, Martin Clover. Meu Deus, James Franklin. Capitão de Forças Especiais, Inteligência Militar por 3 anos. Trabalhou na polícia de Los Angeles, foi condecorado. Liderou 2 anos o comando da Operação Dropkick. Atividade e infiltração de gangues no centro. Ei, espera aí. É ele. Esse é o cara que eu vi no beco. Tem certeza? Eu disse que nunca vou esquecer aquela cara. Eu tenho certeza. Certo, Raymond. Onde eu posso achá-los? Quero que você fique aqui esta noite. Tenho que resolver os problemas. Pegaram minha irmã, não pegaram? É, eles pegaram. Eles querem que eu te leve até a estação de trem esta noite. Então eu vou com você. Não, não vai. Eles te matam na hora. Mas e quanto a minha irmã? Ela está mais segura sem você lá. Ela é a isca. Se não acharem você, ela estará bem. Mas eu não posso ficar... Eu não tenho tempo para discutir isso com você. O Emílio está esperando. Olha, ele já sabe de tudo. Eu preciso que você fique aqui hoje. Está bem. Ei. Não esquenta. Eu cuido disso. Você gosta da minha irmã? É, é claro que eu gosto. Tem que saber de uma coisa, cara. O quê? Ainda não serve pra ela. Acho que ele tem razão. Esse é seu quarto. Ele costumava ser do meu filho antes de casar. Mi casa es su casa. Obrigado. Vamos proceder como combinamos. Estamos a caminho. Ei, Bert! Estava esperando por isso. Onde ela está?
Onde ela está? Você não é tão grande. Pense bem. Idiota. Levante-se! Olha, 19 de outubro é hoje. Vocês são os encanadores? É, soubemos do vazamento. O céu. Ah! Vamos, tire ele daqui. Qual é a situação? Rápido. Vamos, vamos. Agora! Licença, tenente. O senhor recebeu uma ligação de um 211 em andamento na joalheria Marte? Quem fez a chamada? Jake Barrett. Venha, vamos dar uma volta. Atenção, senhores. Todo mundo pro chão! E não serão feridos! Não se mexam e não serão feridos! Não, não, não. Achei. Bingo. Situação. Tudo certo. Tempo! 40 segundos para sair. Como diz a canção da ópera. Vamos! Vamos, vamos, se mexe! Rápido! Por favor,
aqui. Não, aqui. Ele está chegando, senhor. Tem uma coisa aqui? Com licença, por favor. Crow. 11203 Lake Joyeria. Verifique ligação com o Gales. Jake. Poderia entregar isso pessoalmente ao Tenente Crow? Sim, claro. Obrigado. Estou sozinho, não trouxe o rapaz. Era de se esperar. Vamos usar a garota para atrair o irmão dela. Segura, Elaine. Entendi. Bem devagar. Jogue a arma fora. Uma chance. Onde ela está? Diga logo. Devia ter trazido o rapaz! Você aprontou com a gente o tempo todo, cara. Meu irmão não vai voltar nunca mais. Agora ele é história, cara. Vocês são todos os desgraçados. Adeus. Essa foi pelo Jesus e pelos meus chapas. Uma situação conhecida, hein, Barrett? Deixa ela ir. Você conhece a rotina, Barrett. Abaixa a arma. E eu deixo ela viver.
Abaixe essa maldita arma. Solta! Nunca soube tomar a decisão certa. Espera, espera, ainda não acabou, espera. Não faça isso, Barrett! Não vai atirar no homem pelas costas, vai? Imagine que não. Boa noite, doce príncipe. Um voo até os anjos estará em breve seu descanso. Shakespeare. Jake! Hasta la vista, baby. Schwarzenegger. Você está bem? Estou bem. Rebeca, você está bem? Estou bem. Você fez tudo isso? É. Expliquei para todos o que estava acontecendo e como estavam armando para isso. Eu os convenci. Ei, Barrett. Não esqueça de vir e preencher um relatório. Vai achar os formulários de relatório do lado dos formulários de resiliação. Eu vou pensar nisso. Faça isso. O que temos aqui? Knowles, por favor, retire esse verme daqui. Eu não acreditava que isso ia acontecer. Como eu disse, um passo de cada vez. Um de cada vez. Broken by the sound of sudden thunder.